Oi, gente. Primeiro, desculpa a timidez, tá? Se eu falar muito alto ou muito baixo, vocês me interrompam. E é o seguinte, as meninas me chamaram aqui para falar um pouco da minha história. E é muito louco, porque toda vez que alguém me chama para contar a minha história, eu fico numa de... Por quê, cara? Eu falei isso, mas por quê? O que tem de demais na minha vida? Não tem nada de demais na minha vida. Eu só faço pão, e a real é essa. Eu faço pão, não faço mais nada de diferente. E hoje, antes de vir para cá, eu estava lembrando... Uma vez teve um evento do Facebook que criou uma campanha sobre mulheres empreendedoras. Faz uns 2 anos isso, talvez. E era uma história, era uma campanha incrível. Eles chamaram fotógrafos e videomakers e fizeram filmes e fotos e um site lindo. Tinha umas 2 ou 3 mulheres de cada estado do Brasil. Essa campanha era global, então tinha mulheres de outros países. E aí eu ficava lendo as histórias assim, tipo, a mulher que criou um império do salão dos cabeleireiros com 12 anos de idade. E eu ficava, e eu, cara? Por que esses caras me chamaram, né? E eu passei alguns meses nessa noia do... Eu não estou entendendo o que eu estou fazendo aqui. E aí, num dos eventos desse do Facebook, que foi em Recife, uma das palestrantes foi a Ana Paula Padrão, que é jornalista, e hoje em dia acho que todo mundo conhece, porque ela faz o... Como é que chama? Masterchef, esse. E aí ela subiu no palco e ela começou a falar de como ela era tímida, de como a vida dela nunca tinha dado certo do jeito que ela queria, de como ela não sonhava em fazer jornalismo, e eu ficava, como assim? Né? Quem é essa pessoa? E ela falou muito da autoestima, de como a gente... Eu não lembro qual foi a frase que ela usou no dia, mas ela falou isso, tipo, ah, quando alguém convida a gente para um evento, a gente sempre se acha inferior. Eu fiquei, uau, ela está falando comigo. E aí aquilo bateu, eu falei, pô, é verdade, a gente nunca enxerga a própria história da mesma maneira que as outras pessoas, né? Eu estou tão envolvida dentro da minha própria história, daquilo que eu faço o dia inteiro, que eu acabo não percebendo como é interessante ou como é inspirador para outras pessoas por ser tão simples, né? E aí a história é, hoje eu tenho uma padaria, uma micropadaria. Quando eu falo padaria, principalmente em São Paulo, vem uma ideia de uma padaria que vende havaianas e revista e pão ruim, né, em geral. E é isso, eu não tenho isso. Eu tenho um lugar que a gente faz pão e faz uns doces muito legais que eu faço desde que eu me conheço por gente. Só que eu abri esse lugar, eu tenho hoje 40 anos de idade, eu abri esse lugar faz 3, 5, vai fazer 5 anos que a gente está com esse negócio na mão. E eu trabalhei com N coisas a vida inteira, imaginando que eu ia sempre ser uma pessoa frustrada porque eu não trabalhava com comida, que era a coisa que eu mais gostava na vida. Porque, eu não sei a idade da galera, mas acho que todo mundo é mais jovem do que eu. Eu venho de uma fase, de uma época em que a gente só estudava 3 coisas. Medicina, engenharia e direito. Né? Isso eram carreiras muito promissoras, assim. Você crescia, você tinha que estudar uma coisa dessas. E eu fui estudar engenharia. Porque era bonito estudar engenharia. E eu estudei engenharia, não me formei, porque eu descobri em algum momento da engenharia que trabalhar era mais legal do que estudar. Aí eu comecei a trabalhar muito, larguei o curso. Mas eu trabalhei com engenharia por quase 20 anos, civil. Não, nada de informação, nada. E nesses 20 anos que eu trabalhei com engenharia, eu fui tentando desviar desse caminho da engenharia de todas as maneiras possíveis, né? Eu estudei fotografia, e aí eu tinha certeza que eu ia ser fotógrafa. E aí alguém me falou, não, fotografia hoje em dia, câmera digital, todo mundo tira foto. Aí eu fui estudar artesanato, porque todo mundo já passou pela fase do artesanato, que artesanato é legal, vamos fazer tricô, crochê. E aí eu tenho uma cabeça muito diferente. E durante essa minha trajetória, eu sempre fui meio fuçona, nerdzinha e tal. E aí, na internet, desde quando tudo era mato, eu comecei a entender como é que tudo funcionava, comecei a fazer site. Cheguei a ter até
um servidorzinho, vendia hospedagem para uns brothers, assim, né? E aí eu comecei a fazer site. E aí, óbvio, eu tive meu portfólio de fotografia, eu mesma construí, lindão, né? Aí, na época que eu fazia tricô, vamos montar um grupo de discussão e um site, montamos um grupo de discussão, um site, campanhas incríveis, fizemos mantinhas de tricô, Brasil inteiro, encontros, doamos para instituições e tal. Aí, um dia, eu percebi que o tricô também não ia pagar minhas contas. E, quando, vejam bem, tudo isso eu trabalhava com engenharia. O que mais? Eu fiz muitas coisas, sabe? Essas coisinhas que a gente vai fazendo porque gosta, porque é legal. Resgatei gato, cachorro, né? Tudo por aí. E aí, meu último emprego, que foi de 2011 até 2013, foi no Google. E eu entrei no Google também, nada de tecnologia, fui trabalhar em facilities, que é uma área meio da engenharia. A gente construiu o escritório novo do Google, que é na Faria Lima. E aí, no Google, eu saí daquela área de engenharia que eu trabalhava tinha tanto tempo, né? Você começa a ver gente diferente, conversar com gente diferente. E comecei a voltar com essa ideia do... Pô, se eu trabalhasse com comida? E aí as pessoas... Você tá louca, cara? Você trabalha no Google? Você não vai sair daqui? É legal, mas... Comida, né? É legal fazer comida também. Pô. E aí fui voltando a alimentar essa minha ideia, até que, em 2013, uma coisa esquisita que aconteceu, meu pai ficou doente. E meu pai, bem velhinho, eu nasci, meu pai já era bem adulto, ele tem hoje quase 90 anos. Meu pai ficou bem doente e aí ele ficou 6 meses no hospital. E aí, nesses 6 meses do hospital, ele desenvolveu tipo um... Hoje em dia está considerado Alzheimer, mas a gente não sabia direito o que era na época. E aí ele estava no hospital, ele não sabia onde ele estava. Ele já tinha se aposentado, tinha quase 30 anos. Aí ele estava no hospital, ele abriu o olho, ele... Está vendo ali, ó? A gente tem que apertar aquele parafuso, porque a estrutura... E eu ficava... Ele está falando de trabalho, cara. Ele passou muito tempo do hospital falando de trabalho. E eu ficava, cara, ele se aposentou faz 30 anos e ele está falando de trabalho. Que doideira, né? E isso começou a me bater muito de uma maneira... Eu não estou fazendo o que eu gosto. Será que eu vou chegar na idade dele, provavelmente do mesmo jeito, falando de uma coisa que eu gostaria de ter feito e eu não fiz, sabe? Aquilo me bateu de um jeito pirado mesmo. E aí eu saí do Google. Em dezembro de 2013, por coincidência, eu saí num dia, meu pai teve alta do hospital no outro. Eu comecei a considerar isso uma... É, né, tem um ter bonito, né? Falei, nossa, ele teve alta no dia seguinte. Isso acho que foi tudo planejado, né? E aí eu fui... Eu não falei para minha mãe que eu tinha saído do meu emprego. Eu não moro com a minha mãe faz muitos anos, mas eu falei, se eu disser para minha mãe... que eu saí do emprego, eu acho que ela vai ter um treco e não estamos num momento bom para minha mãe ter um treco. Mãe, tô de férias. Vamos lá, vou ajudar vocês aqui, eu tô de férias. E aí eu comecei a... Foi na época de Natal, Ano Novo, assim. Eu falei, vamos parar tudo. Deixa eu ler, comecei a ler sobre empreendedorismo. Tentar imaginar o que eu faria. Ah, beleza, eu gosto de fazer comida. E aí, vou fazer o quê? Vou estudar gastronomia? Vou voltar para a faculdade? Puta, não sei. Vou trabalhar em restaurante? Ah, não tenho mais idade para isso. Né? A gente fica, de novo, se sabotando, né? Aquela coisa toda, mas... E aí, comecei a rascunhar ideias de coisas que eu queria fazer da vida. E, no meio de tudo isso, eu caí em um livro, que eu não me lembro o nome, não me lembro o autor, que era uma... Era um livro que falava de como você desenvolver e descobrir o seu propósito de vida, do que você nasceu para fazer. Era bonito, assim. E aí, uma das primeiras páginas do livro tinha umas perguntas para você descobrir o que é que você gostava de fazer da sua vida. E aí, eu comecei a anotar. Tipo, ah, o que é que você... Em que você trabalhou a vida inteira? O que é que você sonhava em ser quando criança? Porque todo mundo sonhava em ser astronauta, né? Alguma coisa assim. Então, tinha umas perguntas muito da infância, né? Ah, o que é que você sonhou em ser quando criança? O que é que você falava para sua mãe que você ia ser? O que é que você brincava com seus amiguinhos? E eu fiquei anotando um monte de coisas. Ah, o que é que você fez no momento que você estava desempregado para ganhar dinheiro? Quais são os bicos, os frilas que você já fez?
E aí, quando eu acabei esse questionário, eu olhei assim e falava, cara, como é que eu nunca enxerguei, né? Eu, coisas que, depois que você junta, você percebe como faz sentido, né? Quando eu estava na oitava série, a gente tem o quê? 14 anos na oitava série, né? Eu tive um trabalho de escola que a gente tinha que desenvolver uma marca de um produto. Eu não lembro bem do que era o trabalho, mas eu lembro que eu desenvolvi uma marca de um chocolate e foi tão legal que eu passei o ano inteiro vendendo chocolate para o resto da escola. E eu ainda usei uma música do Rolling Stones como tema. Bem, aí eu fui para o colégio, na época... É vergonhoso isso, mas eu fiz um colégio técnico em secretariado. E aí minha mãe queria que eu fizesse magistério. Mas eu fiz secretariado porque isso era adulto. E aí, na época do secretariado, eu vendia chocolate, fazia bombonzinho, trufa, uma coisa meio anos 90, assim. E aí eu tive uma observação de campo que, na escola, todo mundo trabalhava à noite, de dia, ia para a escola morrendo de fome, os sanduíches da escola eram caros, a escola era meio afastada. Vou vender lanche natural para essa galera. Aí eu ia todo dia para a escola com uma mochilinha com sanduíche natural, vendia sanduíche natural para a galera. E aí eu fui prestar vestibular. Eu prestei vestibular para absolutamente todas as carreiras possíveis, de matemática, psicologia. Eu só não prestei para medicina, eu acho, na minha vida. Mas, como eu não sabia o que eu queria da vida, eu prestei para tudo. Então, eu rodei várias faculdades e aí uma das coisas que eu me liguei prestando vestibular é que não tinha na porta do vestibular coisas de comer, nem água. As pessoas entravam no vestibular morrendo de sede. E aí eu voltei para casa e, pai, vamos vender água e doce na porta do vestibular? Passei mais um ano, fazia isso, enchia meu pai, o carro do meu pai de água e docinho e biscoito, ia para a porta do vestibular, vendia, entrava, fazia a prova, saía, meu pai me levava para casa. E essas coisinhas miúdas, que parecem que foram coisas curtas, eu apaguei da minha cabeça, né? Parece, ah, é bobagem, é só para pagar a conta esses dias aí e tal, e esqueci de tudo isso. E aí, nesse questionário do livro, é que eu me liguei que eu sempre estive envolvida com comida e não percebia. Uma coisa que minha mãe ria até hoje, assim, eu estava no trabalho, alguém falava, ah, é aniversário da minha mãe faz bolo, minha mãe faz coxinha, vocês querem coxinha? Minha mãe faz coxinha, eu metia minha mãe para fazer coxinha. É verdade, minha mãe faz muito bem essas coisas, mas ela nunca teve vontade de vender. Aí eu colocava minha mãe para fazer coxinha, bolo para o aniversário dos outros. E eu nunca tinha percebido isso. Eu percebi isso com quase 40 anos de idade, muito louco. E aí, quando me bateu isso, eu falei, cara, é isso, eu tenho que fazer comida e vou estudar. E aí eu comecei a planejar um negócio mesmo. Comecei a estudar empreendedorismo direito, fazer um plano de negócio legal e fui estudar panificação. O meu plano foi, eu gosto de cozinhar tudo, e eu olhava para os pães e pensava que aquilo tinha um carinho envolvido, assim, me remetia à infância, me remetia à minha avó. Era simples, era um negócio simples que eu podia começar trabalhando em casa. E falei, vou estudar panificação. Hoje em dia está na moda, inclusive. Tem uma galera fazendo pão em casa, se fala mais disso, né? 5 anos atrás ninguém falava disso. E aí parei tudo e falei, vou fazer o que eu sempre quis fazer e nunca fiz. Vou estudar de manhã, playboy. Vou fazer mais, não quero mais trabalhar, vou estudar. E aí fui estudar de manhã, peguei um curso legal de um cara daqui de São Paulo que é meio referência no assunto. Fui fazer um curso de uns 4 meses, que eles chamam de master em panificação. É intensivaço, você fica ali todo dia na cozinha. E aí, para quem saiu de um escritório que você fica sentado 16 horas, para uma cozinha que você fica em pé 16 horas no calor, sofri horrores, né? Mas fui atrás disso. Demorei uns 3 meses para contar para minha mãe que eu não estava mais trabalhando. Era meio óbvio, né? Mas... E até de férias, putz, nossa, tinha muitas horas acumuladas no meu banco. E aí, putz, emendei com o feriado do carnaval. E aí, um dia eu falei, então, mãe, sabe que eu acho que eu vou abrir uma padaria. Aí ela, como? Você tá louca? Como assim uma padaria?
Falei, pô, vou traçar um plano legal aqui, vou trabalhar em casa, vou fazer encomenda. E aí minha mãe, você tá louca, você vai morrer de fome. Isso não dá dinheiro para ninguém. Dramas maternos e tal, né? Falei, vou fazer isso. Então eu fiz isso, traçar um plano que eu pudesse ficar próximo da minha família, porque naquele momento meu pai ainda estava muito debilitado, eu tinha esse receio de... Me conhecendo, eu sabia que eu ia voltar para qualquer trabalho que fosse, eu ia trabalhar 18 horas por dia, louca. Falei, vou traçar um plano, vou trabalhar um pouco menos, vou ter um tempinho para minha família, vou estudar, vou pensar, respirar, poder ir no cinema no meio da tarde. Então, eu comecei a fazer isso. Fiz um plano de negócio que envolvia que, de segunda a quarta, eu alimentava a rede social, tirava foto, fiz meu site, planejava as receitas da semana, fazia teste. Quarta-feira, quinta, eu fazia compras, produzia sozinha em casa. No sábado, a gente saía para entregar. Eu e o Thiago, que está ali. E aí, isso começou a dar certo. O Thiago trabalhava ainda, na época, num outro lugar. E começou a dar certo de um jeito maluco, de a gente passar madrugada no forno trabalhando e sair dirigindo no sábado de manhã, nunca façam isso, para entregar pão completamente errados, assim, com muito sono. E a gente passou um ano, mais ou menos, nesse rolê de trabalhar em casa, e aí isso começou a acontecer muito mais rápido do que a gente previu. Meus planos de negócio, por mais... Eu sou a frique das planilhas, gente, eu vim da engenharia, né? Então, eu tinha um plano de negócio otimista, pessimista e um péssimo. Assim, eu trabalhava no péssimo. Tipo, ah, isso aqui vai ser só para pagar as contas. E as coisas começaram a dar muito mais certo do que o plano mais otimista que eu tinha feito. E eu falava, pô, isso pode dar certo, é legal, né? É legal fazer o que a gente gosta, né? E aí eu fiquei nessa um ano e meio, mais ou menos. No final de 2014, o Thiago foi demitido e aí rolou um... Cara, e agora? A gente vai ter que... Ou a gente abraça esse negócio mesmo, ou a gente vai voltar os dois para o mercado com o rabinho entre as pernas, né? Vamos. E aí eu comecei a pensar em montar um negócio na rua. Abrir um negócio mesmo, procurar montar um café, alguma coisa que eu ainda, no momento, eu ainda não sabia o que era. E aí, nesse plano, a gente começou a procurar um espaço. Eu moro na Aclimação, que é um bairro bem localizado, mas ainda é um bairro. E eu queria muito que o negócio fosse na Aclimação. E aí todo mundo, cara, imagina a Aclimação, vai para Pinheiros, vai para a Avenida, onde tem movimento. Eu falo, cara, eu não posso pagar o aluguel da Avenida, eu não sou ninguém, não tenho grana, não vou abrir um negócio em Pinheiros. Eu vou abrir um negócio na Aclimação, pertinho da minha casa, vou trabalhar a pé, vou fazer um negócio acontecer completamente diferente do que o mercado e o mundo diz que é. E aí a gente achou um ponto na Aclimação muito perto da minha casa, que cabia no bolso, que dava para fazer acontecer. Eu falei que se um dia eu escrever um livro, vai ser como abrir um negócio sem grana, porque foi isso que a gente fez. A gente foi no banco, pegou um empréstimo para pagar o depósito do aluguel, e um olhou para a cara do outro e falou, a gente sabe o que a gente está fazendo? Sabe, vamos. Fui. A gente alugou um lugar e, de novo, tracei outro plano. Isso foi em maio. Falei, vamos trabalhar aqui 6, 7 meses, porta fechada, fazendo o que a gente ainda faz hoje. Encomenda, evento, delivery. E aí, no final do ano, se deu certo, se a gente percebeu que a gente conseguiu pagar as contas, a gente reforma esse espaço e abre uma lojinha. Isso foi em maio. Em julho, a gente abriu a lojinha. Porque... E aí caiu numa coisa que eu não esperava nunca. A gente estava num bairro onde as pessoas se conhecem. O ponto que a gente pegou era uma videolocadora que ficou lá 20 anos. O cara reformou e alugou. E na nossa primeira semana lá, as pessoas do bairro vinham bater na porta para dar as boas-vindas, porque a locadora era tão legal, o Lázaro, tadinho, fechou, né? Mas vocês são bem-vindos aqui, viu? Tomara que dê certo. E aí as velhinhas do bairro, tipo, o que vocês fazem? Pão. Ah, pão! É, a gente vende pela internet. Como? E aí a gente percebeu que a gente não ia continuar vendendo pão pela internet com as velhinhas batendo na porta, né? E aí a gente mudou completamente o negócio, porque as pessoas realmente batiam na porta, porque era meio óbvio, né? A gente estava fazendo comida com cheiro de pão
E as pessoas sentindo o cheiro, a gente, não, é só online. Não ia dar certo, né? E aí a gente montou a loja mais improvisada do planeta. Aquela, literalmente, vamos pegar o que é o micro-ondas de casa, a geladeira de casa, o sofá que era de casa. A gente montou uma loja que tinha um sofá velho, uma geladeira dos anos 50, reformada, rosa. Retrô. Retrô é bonito, né? Marketing. A gente comprou uns aramados e, tipo, estamos aqui, hipster, vendendo pão. E aí vendemos pão pra caralho, assim, desculpa. Muito, muito mesmo. Foi assustador. E na época, imagina, que era só eu e ele. Então, dois tímidos abrindo uma loja. As pessoas entravam e a gente ficava, tipo, oi, tudo bem? A gente vende pão. E aí a gente aprendeu a vender, né? Então, a gente chegava de manhã, fazia pão, fazia todos os doces, tudo. E a gente abria a loja às 16h, que é completamente fora do mundo real. A gente abria a loja das 16h às 20h. E a gente ouviu todas as piadas possíveis a respeito disso. Porque todas as pessoas que batiam lá... Pô, mas você sobra às 16h? Tá, que a vida ganha, né? Mas vocês não querem vender, né? Não quero. Mas vocês não gostam de trabalhar? Não. Todas as piadas a gente ouviu. E a gente teve essa grande... Eu não sei se é instinto, se é força de vontade, eu não sei. Eu olhava para aquilo e falava, cara, eu sei que pode dar certo. Eu sei que eu faço um bom produto, eu sei o que eu estou fazendo. E aí tem uma coisa que eu só descobri trabalhando com comida. É uma coisa que eu entro na cozinha... Eu simplesmente sei o que eu estou fazendo. Não tem, ai, mas e se der errado? Não vai dar errado. Eu sei. Eu olho para aquela massa e eu sei o que eu estou fazendo. É diferente de tudo que eu já fiz na minha vida. Eu estudei, eu ainda estudo panificação. É um negócio que, no dia que está chovendo, é completamente diferente do dia que está seco, do dia que está calor, do dia que está frio. Então, não é todo dia a mesma coisa. E de vez em quando dá errado, e de vez em quando eu tenho que parar para ler um livro, porque tem muitas variáveis ali, e aí também me puxa para a realidade de, ah, você achava que sabia tudo, né? Toma na sua cara que você não sabe de nada. Mas é um lugar que eu estou muito à vontade. Eu olho para a cozinha e fico, putz, aqui eu sei o que eu estou fazendo. E era isso, eu olhava ali, a gente teve dias de abrir às 16h e fechar às 18h, porque tinha acabado o produto. E eu ficava, caralho, minha mãe falou que eu ia passar fome, cara. É isso! Ah, ela não sabe de nada, né? E era muito legal ver isso acontecer. E aí a gente foi trabalhando nesse eu e ele e mais uma amiga. A gente chamava uma amiga que era frila. Ela estava fazendo cordon bleu em Londres. Então ela precisava juntar uma grana para ir para Londres e tal. A gente chamou ela para fazer frila. Então, ela fazia frila e aí entra naquela coisa do... As pessoas que a gente conhece na vida, que parece que a gente se olha e a gente sabe o que a gente está fazendo também, é igual a massa. Então, a gente se dava muito bem, a gente trabalhava, às vezes, madrugada, virava, pegava umas encomendas insanas. Ah, tem aqui um evento para 1.000 pessoas, faz pão, faço, vamos. E a gente fazia, entregava e rolava, e era muito legal. E aí, um ano depois disso, a gente, de novo, parou, olhou e falou, e aí, o que a gente faz agora? Porque... trabalhar em 3 pessoas, a gente já tinha visto que não rolava, a gente ia ficar maluco. E aí a gente começou a ver que a gente tinha uma empresa na mão. E a gente tinha que saber o que a gente estava fazendo. Não era só fazer pão e vender. Embora isso fosse incrível, a gente tinha que organizar e colocar a gente para trabalhar e dormir de vez em quando no meio do caminho. E aí a gente começou a... A gente contratou um padeiro, que era um conhecido, né, que... já tinha trabalhado numa padaria, diferente de mim, que saiu de um escritório e abriu uma padaria, né? Tem uma vivência de cozinha aí que as pessoas trouxeram para mim, que é muito legal. Então, a gente contratou um padeiro, a gente fez um financiamento de equipamento, que até então a gente trabalhava com equipamentos super caseiros. Eu comprei uma batedeira profissional no Mercado Livre e saí carregando e, uau, minha batedeira. Então, nesse momento foi a hora do... Não, agora a gente vai comprar um equipamento legal de uma empresa séria, vamos fazer um financiamento, adultos, assim, sabe? Então, vamos lá. Então, a gente comprou equipamento, montou uma lojinha mais organizada, fez uma obra, né, botou um balcão, vidro, um negócio que tinha uma cara de loja.
menos cara de padaria do que parece, mas era uma cara mais arrumada. E aí, beleza, vamos lá. Traçar um plano de mais um ano para frente. O que a gente vai fazer agora? E aí as coisas começaram a acontecer... Clichê, né? Pra caralho, mas... Ah, a gente trabalha, as coisas acontecem. É meio isso aí, né? A gente trabalhava muito, ainda trabalha muito, mas as coisas estavam acontecendo. Pô, a gente não está dando conta. Vamos contratar outra pessoa? Vamos contratar outra pessoa. Essa minha amiga que fazia frila com a gente voltou de Londres, louca para trabalhar num lugar legal, foi trabalhar num restaurante, ela não curtiu. Eu olhei para o Thiago e falei, cara, a gente precisa dela aqui, eu preciso chamar ela de volta, mas eu não tenho grana. O que eu falo para essa menina? Então, eu quero você, mas eu vou te pagar um salário estagiário? Não, né? A gente pensou, falou, vou chamar ela para ser minha sócia. É tudo que eu quero. Eu quero alguém que eu goste muito trabalhando comigo, que goste do que faz... E que top entrar nessa loucura. A gente chamou ela e falou, o seguinte, eu não tenho dinheiro, mas um dia isso aqui vai ser legal e vai ser seu também. Topa, topo. Então, hoje ela virou nossa sócia. E aí, a gente tem... Foi chamando gente, que foi muito legal. Tem gente legal, tem gente que não é legal, tem gente que vai embora no meio do caminho. Essas coisas acontecem também. A gente se sente meio trouxa. Mas quem nunca... E a gente foi construindo um time, foi comprando equipamento, e aí descobre que está calor, porque é verão, instala um exaustor correndo, toma bronca do proprietário do imóvel, chora, entra em pânico, deve aluguel. Vida real, né? Não tem segredo. E aí o ano passado, a gente está em 2018, 2017 a gente estava num momento tipo, olha, está funcionando, está tudo legal aqui, né? Vamos começar a planejar umas férias, finalmente, né? Tem umas pessoas trabalhando para a gente e tal. Aí a gente estava andando na rua, a gente olhou uma casa. Bonita essa casa, né? Está para alugar. E se a gente mudasse para essa casa? Ah, essa casa parece cara. Ah, vamos ver. Resultado, 2 meses depois, a gente estava fazendo uma mudança, às 3 da manhã, carregando equipamento. A gente mudou para uma casa na mesma calçada que a gente estava. Era uma casa que estava para alugar ou vender, eu acho. Fazia uns 5 anos, então era uma casa velha, suja, que a gente simplesmente achou bonita e conseguiu alugar por um milagre do destino. E a gente viu que a gente não ia ter grana para fazer uma obra, porque era uma casa imensa. E a gente, vamos mudar do jeito que dá. E aí voltamos para o improviso lá de 2015, fazendo uma lojinha improvisada, trabalhando. A gente começou a ampliar o horário da loja. Hoje a gente não abre mais às 4 da tarde, a gente abre às 10. Nesse meio tempo a gente começou a abrir às 2, agora a gente abre às 10. As pessoas reclamam porque a gente tinha que abrir às 7 e não às 10, porque a gente continua não gostando de trabalhar. Caso vocês não saibam, a gente continua rico e não gostando de trabalhar. A gente não abre de domingo, então a gente realmente não gosta de trabalhar mesmo e a gente está rico. E a gente está nessa casa. Hoje nós somos em quantas pessoas? 8 no total? 8 pessoas. E no meio desse caminho eu olhei e falei, putz, ia ser tão legal se eu tivesse uma padaria onde só trabalhasse mulher. Por quê? Tem mulheres aqui, vocês vão entender. Eu vim de meios onde ser mulher era um drama. Eu trabalhei em engenharia, onde ser mulher era um grande drama. A gente tinha que chegar com 6 pés na porta para conquistar o mesmo espaço e ser ouvida do que os homens. E homens, desculpa, é foda. É assim mesmo, o tempo todo. E aí eu comecei a perceber que no meio da cozinha isso também acontece. Incrível. Eu achei que não, mas os grandes chefes são homens, os grandes chefes conhecidos são homens, os donos de restaurantes são homens. E quando vocês vão perceber isso, entrem numa padaria qualquer e vocês vão ver que as mulheres estão no caixa e no atendimento. Se você entrar numa cozinha, a mulher nunca está na chapa, nunca. Não existe mulher na chapa. E não existe mulher fazendo pão. E aí eu também ouvi todas as piadas possíveis de todos os homens possíveis, que eu não aguento carregar saco de farinha, porque o saco de farinha é muito caro, porque eu sou uma mulher muito delicada, porque a mulher não foi feita para carregar saco de farinha, nem o pão, porque o pão é quente, lá, lá, lá. Então, eu comecei a perceber que isso acontecia de novo. Eu achei que eu tivesse fugido da engenharia desse rolê, e não. Isso continua acontecendo. E aí, hoje em dia, a gente viu que não só... é difícil ser mulher nesse rolê, como é difícil contratar mulher nesse negócio. A gente não tem mulher padeira
A gente tem mulher confeiteira. E é outra coisa que eu ouço em todos os lugares que eu vou. O que você faz? Sou padeira. Ah, você faz bolo? Não, eu sou padeira, eu faço pão. Bolinho, né? Faz bolo de casamento, né? Não, pão. Pão, padeira. Que legal, bolo. Você faz bolo de fubá? E aí a gente percebeu que isso é cultural, é comum, as pessoas não estão acostumadas, né? Não... E a gente está nessa do... Tirando o Thiago, que é o último homem da bakery, a gente está nesse grande esforço de só ter mulher no rolê. Que é difícil. Todo dia chega um currículo de um homem e eu olho e fico... Nossa, não! Eu acho que... Eu tenho que dar essa chance e dar essa oportunidade e fazer acontecer de um jeito diferente. Já que eu já fiz acontecer de tantas maneiras diferentes contra tudo que as pessoas estão acostumadas e estão fazendo, eu acho que esse é um lugar que eu também quero estar. Tipo, vou colocar a mulher, vou talvez treinar a gente, já que é tão difícil contratar, né? Vou treinar a gente, vou falar que é possível, que... O saco de farinha nem é tão pesado assim, na real não é. E a gente teve uma... A gente comprou um forno agora em dezembro, acho que foi. E é, obviamente, é um forno imenso, mas que vem dois caras instalar. E aí o forno vem meio desmontado, é um forno com uma pedra muito pesada. E aí vieram os dois caras, eles estavam montando, chamaram o Thiago e falou: cara, a gente precisa de uns homens aqui para carregar o forno, botar um em cima do outro, sabe? Eles não falaram comigo em nenhum momento. A nota fiscal está no meu nome, eu comprei, eu assinei. É assim. Aí eles chamaram o Thiago para falar que precisavam de homens para botar o forno no lugar. Aí o Thiago: não, mas tem 5 mulheres aqui. Não, mulheres não dão conta. Eles falaram isso para o Thiago. E que muito esperto não me falou isso na hora. E aí eles saíram, o cara: não, vamos ali no posto de gasolina chamar os frentistas. Não, cara, vamos, ó, tem uma obra ali, vamos chamar os caras da obra. Cara, não faz o menor sentido, tem 5 mulheres aqui. Aí eu sei que alguém ouviu essa história e me contou, e eu falei: não, vocês estão me tirando, sério, vocês acham mesmo que a gente não consegue carregar um forno, né? Aí obviamente, aí né? Aí nós temos fotos da gente botando o forno em cima do forno, com os caras com a maior cara de pastel que eu já vi na minha vida. E aí, assim... Sabe, é uma bobagem do tamanho do nada. Ele nunca pensou que 5 mulheres e não 3 homens podem dar conta do negócio. Ele não cogitou a ideia de que 5 mulheres podiam colocar o forno ali em cima. Essas pequenas coisinhas, sabe? Todo dia tem um entregador que acha que vai carregar mais do que a gente. Não, né? Imagina, é muito pesado. É uma caixa de papelão, gente. Não é... É, tem um limite entre o cavalheirismo e o... machismo aí, que é difícil, né, da gente também não atropelar. Mas, enfim, a gente está nessa do vamos ter uma padaria só de mulheres, colocar essas mulheres no lugar onde elas querem estar, porque as meninas vão estudar gastronomia e vão sair de lá confeiteiras, porque é isso que falam que elas podem fazer. Ah, você vai fazer uns biscoitinhos lindos e uns bolinhos e você vai ser auxiliar de cozinha para o resto da sua vida. Porque ninguém falou para essa menina que ela pode fazer outra coisa. Uma das meninas que trabalha com a gente fez um técnico em gastronomia, nem lembro qual é a escola. E uma vez eu perguntei para ela por que ela escolheu panificação. Ela falou: ah, primeiro que eu percebi que eu não gostava do ambiente da cozinha, meio aquela coisa de filme, de todo mundo gritando com todo mundo, que isso é chato mesmo. E eu gostei da panificação, me apaixonei pela panificação. E me desafiaram. Porque ela também, ela é alta, ela é forte, e ela também ouviu algumas vezes essa de: não, imagina, você não aguenta carregar uma bandeja cheia de pão. Ela: cara, somos todas mulheres iguais, estamos aí, está tudo funcionando. E é muito bonito ver isso acontecer. Tipo, eu estudei secretariado, né, como eu te falei, e aí eu estudei e trabalhei com muitas mulheres o tempo todo. E é muito doido como o mundo é feito, desde que a gente é criança, a fazer a gente achar que as mulheres são inimigas e estão aí uma para puxar o tapete da outra, quando na real não é, né? Você deveria estar suportando e dando voz e dando lugar e tal. E também eu estou aprendendo isso hoje ainda de N maneiras. Quando eu delego uma função para uma das meninas que trabalham comigo, eu fico: pô, é legal
dar essa oportunidade, dar esse trabalho para alguém. É muito bonito ver isso acontecer. E aí eu voltei para o meu lugar de engenharia, né, de administrar, de olhar para as coisas de fora, de fazer as coisas acontecerem, encaixarem. Voltei para as planilhas. Hoje eu entro muito pouco na cozinha, infelizmente. Eu falei para as meninas até esse fim de semana que na minha cabeça eu tracei alguns planos dentro da padaria. Eu sabia que para o negócio crescer eu tinha que sair de dentro da cozinha um pouco. Aí eu saí doendo muito, assim. Mas eu saí e falei, alguém tem que fazer o pão enquanto eu estou pagando boleto. Tudo bem. E aí a gente foi para frente da loja, deixou a loja, a gente já sabe o que a gente quer. Aí eu estou saindo da loja para pagar boleto. E aí o meu próximo momento é colocar alguém para pagar boleto no meu lugar para eu voltar para a cozinha. Porque, afinal das contas, passei todo esse negócio para eu fazer comida, que era o que eu queria fazer, né? E, enquanto isso, eu me contento muito em ver as pessoas comendo. E, graças ao Deus da internet, existe Facebook e afins que tem reviews. Então, toda vez que chega um review da pessoa, ah, eu chorei quando comi esse pão, eu fico, ai, era isso. Eu sempre quis isso, é lindo. Tem sempre o dia que o boleto não paga, né, que o negócio não deu certo, você está lá meio jururu, assim, tipo, poxa, hoje choveu, não vai dar cliente, né? Aí vem um review desse, você fica, ai, que bom, vale a pena, né? Não é óbvio que o review não paga as contas, mas, pô, é legal pra caramba, né? E é isso, a gente está de novo num momento de reconstruir. Quando a gente achou que a gente ia tirar férias, a gente está com uma casa de sei lá quantos metros quadrados na mão, lembrando que a gente tem que varrer o quintal, a gente tem que limpar a janela, o banheiro em top, tem banheiro para cliente, gente. Nunca tem um lugar, nunca tem um comércio que tem banheiro. É piores coisas do universo. Banheiro em top, você tem que limpar o banheiro. E voltar para essa coisa do... Eu não sei se isso é assim com todo mundo, mas o escritório, para mim... acho que como eu trabalhava numa parte muito administrativa, era uma coisa muito computador. Eu sou a pessoa que, se deixar, eu vou ficar 25 horas na frente do computador por dia sem dormir, mesmo no meu trabalho atual. E isso me tirou muito da convivência humana. E aí eu dei um pulo para uma loja onde eu tenho que atender pessoas, né? Onde eu tenho que falar com pessoas. E aí isso é um grande... tapa de novo, assim, né? Você tem que falar, você tem que receber, você tem que ouvir elogio ou crítica. É muito legal também estar nesse movimento de abrir um negócio de bairro. Eu sei que eu não vou mudar o mundo com isso, mas é muito bonito de ver o bairro acontecendo. A gente viu amigos se formando, sabe? Olha, você trabalha com moda? Eu conheço aquele cara ali que também trabalha, vocês deveriam se conhecer. E ver isso acontecer no ambiente da nossa padaria, né? Eu vou falar padaria porque é o que é mesmo. E aí eu estou vendo que, além do pão, a gente tem um outro movimento que todo mundo me falou tantas vezes e que eu não dei bola, que era esse movimento social, legal, bonito, de bairro. A gente eu não tenho uma grande convivência com crianças. De repente, a gente tem clientes lá que a gente viu engravidar, ter filho, e o filho está andando, e eu fico olhando aquilo, felizona de ver as crianças correndo lá. Eu fico, pô, que legal, né? A vida acontece apesar de eu estar no computador, né? É meio louco. E como isso me ensina todo dia. Eu achei que eu tivesse saído de um emprego comum, formal, para simplesmente abrir um negócio. E aí eu estou vendo que tem muito, muito a mais, além do que só fazer pão e só pagar boleto e administrar funcionários. Tipo, hoje, para eu chegar aqui, eu já falei que isso é uma grande piada de Murphy. Todas as vezes que eu marco um compromisso importante, alguém falta. Ponto. Não existe possibilidade. Hoje eu acordei, olhei meu WhatsApp e a menina, putz, estou passando mal. Eu sabia, né? Então, para a gente conseguir chegar aqui no horário, foi um grande drama, troca roupa suja de farinha e tal. E rola, e isso dá uma adrenalina louca, assim, é muito, muito, muito bacana. E, enfim, eu não sei quanto tempo faz que eu estou falando, porque às vezes eu me empolgo,
Uma das coisas mais legais de tudo isso é... Meu pai continua doente, mas está bem. E meu pai é português. A gente veio de família portuguesa, né? E, por incrível que pareça, não tem ninguém na família que teve um negócio de alimentação em nenhum momento. As pessoas se espalharam pelo mundo. E aí a gente... Minha mãe sempre fazia essa brincadeirinha de, pô, tanto português na família, logo você foi ter uma padaria, né? Nunca imaginei isso. E nem eu. E aí, um dia, meu pai, no meio dessa história do Alzheimer e tal, meu pai, de vez em quando, tem uns insights, assim. Ele olha para mim e ele fala, nossa, você parece muito sua avó. Você tem a perna da sua avó, você tem o jeito da sua avó e tal. E eu acho que deve ser. E aí, um dia, eu estava lá fazendo pão e ele olhou e fez, você sabia que sua avó fazia uns pães assim? Eu fiquei, por que você nunca me falou isso? Tipo, a vida inteira, nunca, nunca. Ele foi falar agora, assim. E é curioso porque ele não consegue mais me contar a história inteira, né? Ele não consegue me dar o momento. Às vezes, ele fala algumas coisas. E aí eu fico muito, de novo, não sei de onde veio essa paixão pela comida, me remete à família, me remete a carinho. Eu tenho uma coisa de transmitir afeto pela comida, assim como minha mãe e meus avós tinham. E eu não sei de onde isso vem. Isso, para mim, é de família. E é bacana ver isso saindo naturalmente, sabe? Minha mãe continua achando que eu vou morrer de fome a todo momento. Semana passada, com a greve, a coitada quase surtou, achando que eu nunca mais ia conseguir fazer pão. E é difícil também, né? Uma pessoa é outra idade, é outro rolê, é outra coisa. É difícil mostrar para ela que a gente está em outro momento. Não sei qual vai ser o próximo momento da Bakery, porque, como vocês podem ver, meus planos não são exatamente corretos. Nosso plano é que talvez o ano que vem a gente consiga tirar férias em algum momento. E, né? Não vou abrir em Pinheiros, embora as pessoas insistam muito isso com alguma frequência. Eu continuo montando o site. A cada 6 meses eu mudo o site da Bakery, porque me dá um ciricutico, eu começo a achar tudo esquisito, eu vou lá e mudo tudo. E uma coisa que eu esqueci de falar é que, como as coisas se conectam, né? Eu estudei fotografia e eu comecei a estudar programação, e um dia eu me peguei tirando foto e montando o site dos meus pães, sabe? Uma coisa meio autossuficiente, assim, que eu nunca imaginei, na época que eu estava fazendo nada disso, que essas coisas iam se juntar e que eu ia conseguir botar em prática tudo isso. E hoje eu olho e fico, putz, então era... Óbvio que não era por isso, né? Mas eu fico aqui na minha cabeça tentando... Foi por isso que eu passei por todo esse perrengue, né? Era tudo isso. Era para eu conseguir fazer isso sozinha. Que é mó legal, no final das contas, né? Eu gosto muito dessa suficiência toda do negócio. E a gente continua ouvindo piadas e a gente continua abraçando velhinhas e crianças e cachorros. Outro dia entrou uma moça na Bakery e ela era claramente uma moça de rua, a gente nunca tinha visto lá, a gente meio que conhece, né, o pessoal do bairro. Ela entrou chorando na loja, ela ficou lendo os quadros, a gente tem uns quadrinhos, né, umas coisas, ela ficou lendo e chorava. E estava frio, ela estava só de camiseta e a gente meio desesperado tentando um jeito de abordar ela. Estava muito suja. E aí eu ficava, moça, como você chama? Ela não respondia, não queria papo. E chorava. E olhava a vitrine, chorava. E aí, um momento, ela olhou e ela... Beleza, entendi tudo. Aqui é uma Bakery. E eu fiquei... É? Aí ela... Entendi. Pão, criança, cachorro, barba, tatuagem. Entendi tudo. E a gente ficou... Caralho, ela resumiu 5 anos da gente em uma maluquice, assim. Ela repetiu isso umas 3 vezes, assim, né? Pão, criança, cachorro, barba, tatuagem, pão, criança. E eu fiquei, é isso. Virou, a gente falou, incrível. 6 anos de publicidade na faculdade, a gente não conseguiu montar um slogan tão legal quanto essa mulher conseguiu. E as meninas que frequentam lá sabem como é. Tipo, eu de vez em quando tenho que voltar
para o mundinho dos negócios e lembrar que eu tenho uma empresa, que eu tenho que pagar contas e pagar salários e aluguel, porque o ambiente é tão legal, é tão informal, nessa de pão, criança, cachorro, tatuagem, cachorro, né? Que a gente meio que virou a extensão da minha casa. E é bom estar nesse lugar, negócio não quadrado, São Paulo, não hipster, por favor, não hipster. E perceber que a gente pode mudar 3 pessoas por vez, assim, sabe? Tipo, de vez em quando vem alguém e chora porque comeu um pão e lembrou que o pão da avó fazia e eu choro junto porque, enfim, não tem como você não virar estátua nessa hora. E é, enfim, é legal demais. Eu nunca imaginei que esse seria o meu caminho, meu destino, né? Enfim, nesse rolê do Facebook da Ana Paula Padrão que eu falei para vocês, foi um grande lance bonito que aconteceu mesmo, tipo, meio piegas, assim, de... Ela contou a história dela e eu ficava, putz, a gente olha para essa pessoa da televisão, né? E fala, ah, perfeita, linda, magra, famosa, rica, andando aí, Brasília, São Paulo, o tempo todo, e você nunca imagina nada do que está por trás, né? A gente tende a... Perdi a palavra, né? Mas a gente tende a olhar para a grama do vizinho mais verde e colocar o foco da nossa grama lá. E eu percebi que não, que na real a gente regando a nossa mesmo funciona muito bem. Chega, falei muito, né? Sou tímida, gente, juro. Obrigada. Obrigada, Beth.